agradeça a Deus pela pessoa que Ele tem dado a você, já desde hoje. Seja grato ao Senhor pelo seu cônjuge, por essa pessoa que é tão diferente de você, certo? Deus não deu alguém super parecido com você. É diferente. E é essa diferença que construirá uma sincronia tremenda, uma harmonia maravilhosa. Seja grato a Deus. Agradeça a Deus pelo seu cônjuge. Seja grato ao cônjuge também. Pelos pequenos gestos que ele faz com você. Seja grato. Afinal ela renunciou uma vida de solteiro para viver do lado de alguém que tem manias, que tem hábitos, que tem costumes diferentes, mas renunciou uma vida de independência para ficar do seu lado. Então, seja grato. Has come, Jesus saves, mercy triumphs at the cross, love is coming to rescue us, Jesus saves, hope is here, what a joyful noise we'll make, as we join with heaven's song. Não vai. Meu coração, se você...
minha amada entre as filhas de Sião. Assim como é o cedro que se distingue na floresta, meu amado sobressai entre os jovens. Tudo o que eu quero é assentar-se à sombra dele e desfrutar do seu delicioso amor. Meu desejo é que a boa mão do Senhor esteja sobre a vida de vocês. And only a moment truth was seen, revealed this mystery, the crown that showed no dignity he wore. And the king was placed for all the world to show disgrace, but only the beauty flowed from this place. Would you take the place of this man? Would you take the nails from his hands? Would you take the place of this man? Você vai olhar para esses olhos durante muitos anos, se Jesus não voltar, se a morte não separar vocês. E você também vai olhar para esses olhos. E durante a caminhada, você não verá nesses olhos somente alegria. Você conseguirá ver, às vezes, tristeza e, às vezes, até frustração por uma palavra que você falou sem pensar, mas corra atrás, desfaz, e você ou você esteja sempre desarmado. Em que sentido? Para perdoar. Como o casamento não é perfeito, vai ter momentos que você vai tomar atitudes que vão chatear ele. E você vai tomar atitudes que vão. É nessa hora que você ativa o perdão. E não deixa essa raposinha da mágoa destruir a vinha de vocês. Perdão deve haver sempre no casamento. Usando essa graça, uno aqui o meu coração, fazendo participante da minha vida, da minha história, prometendo ser fiel na doença, na saúde e durante toda a minha vida, porque o teu Deus é o meu Deus, o teu povo é o meu povo. Glórias a Deus. Eu, Larissa, usando essa aliança, uno a ti meu coração, fazendo-te participante da minha vida e da minha história, prometendo ser fiel a ti toda a minha vida, porque o teu Deus é o meu Deus. Querido Deus e Pai, é neste momento que eu oro, Senhor. Eu oro em favor do Maurício, eu oro em favor da Larissa. É um momento especial para eles, Senhor. É um momento especial para a Larissa e para o Maurício. E eu creio, Senhor, que daqui para frente a vida deles terá a companhia do bendito Espírito Santo.
Caminha com ele, Senhor, como caminhastes com o primeiro casal no Jardim do Éden. Abençoa, Senhor, fortalece. E que tu esteja, Jesus, presente neste casamento, como nas bodas de Caná, que no momento da falta do vinho, tu estavas ali para operar o milagre. Abençoa, Senhor, em nome de Jesus, a tua bênção. Amém e amém. Celebrante e autoridades a mim concedida, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu os declaro casados, marido e mulher. Salva de palmas, dê um beijo na sua esposa. Senhoras e senhores, vamos ficar de pé e receber com uma grande salva de palmas os recém-casados. Vamos lá! Listen to the sound, you can hear it calling. So light it by the sticks and stones. Whoa, all around.
long is a bullet strong. It'll shoot some people down. And a gentle word, though it's seldom heard, can wipe away a frown. That can lift your soul to the highest heights. So knock it on down, break it on down. Them words, but the loudest can be heard. All around the world, you can feel it moving. Shaking foundation, waking up nations. Listen to the sound, you can hear it calling. So light it by the sticks and stones. Whoa. All around the world, you can feel it moving. Shaking foundation, waking up nations. Listen to the sound, you can hear it calling. So light it by the sticks and stones. Love is louder. La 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 love. La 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 love. A brincadeira é bem simples. Ele vai colocar a música, vocês vão circular em volta da noiva e eu vou falar parou. Aí o DJ vai segurar a música e a noivinha vai cortar a fita, tá bom? Beleza? Larissa, tudo certo aí? DJ, coloca a música. De novo, os seus postos, círculo em volta da noiva. Meninas, muita calma. Sem ficar apavorada e não pode fugir. Não pode fugir, meninas. Não pode, é circular. Vai lá, DJ, voltando. De novo, ordem na casa. Vamos lá? Meninas, vamos fazer um círculo em volta da noiva, isso. Ordem, meninas. DJ, coloca essa música. You know a bitter tongue is a bullet strong. It'll shoot some people down. And a gentle word, though it's seldom heard, you wipe away a frown. They can lift your soul to the highest heights. So knock it on down, break it on down. Then words, but the loudest can be heard. All around the world, you can feel it. You shake it on, break it up. Listen to the sound, you can hear it calling. Olha aqui, meninas. Fiscalização. Gritaram aqui no meu ouvido que tá tendo treta. Não pode. Não pode. A regra é clara. A pequenininha ali não pode, tá? Alguém pode pegar a fitinha ali, vai lá. Isso. Pega uma solteira. Não. Divide essa fita solteira desesperada. Dá pra uma outra solteira. Isso. Meninas, meninas, não pode fugir. E não pode encostar na noiva. Não pode. Vai lá, DJ. Meninas, que isso?
o seguinte: a noivinha vai pegar o buquê. Pega lá o buquê, noivinha. Não vale isso. Não, não, não. Segura lá. Só que aí o noivo sai e a noivinha, vocês vão ficar andando em volta e ela vai cortar. Ela não vai segurar a fita. Tá bom? Aí ela vai fechar o olho, vai olhar pra cima e vocês vão andar. Não pode fugir, meninas, sentindo o horário. DJ, vamos lá, DJ. La, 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 la. Vou cheirar a parede. Vai lá, arruma lá a noivinha pra não se machucar, então. E vamos tentar mais uma vez. Vai lá, DJ. Jogar o buquê, as duas aí. As duas, pode ser? Eu vou te matar. E é três.